O momento inicial não é de agora apontar os culpados, são esses aqui, tá? O momento é de compreender o que que aconteceu, por que que fizeram aquilo, quem fez, veio da onde a ordem, quem são os responsáveis, por que fizeram isso, quem atuou, quem não atuou, quem mutilou, quem ficou olhando, para depois a gente saber quem são os responsáveis e aí depois ainda atribuir as respectivas responsabilidades e aí depois ver o que que a gente faz. Entendeu? Nós já ouvimos de 15 a 20 pessoas, formal e informalmente, né? Tem pessoas, inclusive, sendo ouvidas neste momento na nossa base de trabalho, que está situada lá no 20º DP, 20º DIP. Dentre essas pessoas que foram ouvidas, vários nomes foram ventilados, né? E o nome de seis ou sete aparecem de maneira consistente nesse conjunto de informações que a gente está levantando, né? E esses nomes também podem ser corroborados pelas fotos, pelos vídeos, pelos áudios, né? Então, eu não estou tecendo nenhuma conclusão peremptória no sentido de que só seis ou sete, que são só aqueles que fizeram, ou que são eles e mais ninguém. Não, é preciso que fique claro. Já estamos avançando com um dia e meio de investigação praticamente, já temos uma espinha dorsal e agora vamos efetivamente capilarizar essa espinha dorsal. Vamos encher de informações de modo a robustecer a suspeição que pesa contra essa pessoa ou contra as outras que efetivamente têm algum envolvimento. A gente está procurando saber essas informações também, né? Da onde veio isso, aonde estavam essas armas, né? Como foram parar lá. Ainda não sabemos, ainda não sabemos. Temos ideia, né? Temos ideia, mas precisamos efetivamente ter indícios mais consistentes, robustecer essas informações. Isso tudo faz parte do apuratório. Tem cerca de 20 policiais envolvidos diretamente, fora os indiretamente, né, nessa ocorrência. E também é importante que se diga que a gente está tendo apoio investigativo de todos os órgãos e searas das esferas de poder, tanto do Ministério da Justiça, através do Departamento da Polícia Federal. O doutor Marcelo Rezende disponibilizou todo o aparato de inteligência para nos auxiliar também, assim como a própria Secretaria de Administração Penitenciária tem ajudado com a inteligência penitenciária, a Secretaria de Inteligência, porque nós da Delegacia de Homicídios e o grupo de trabalho que foi formado com o 20º e com a seccional está atuando depois que o fato aconteceu. Essa é a nossa atribuição. Então você fala, ah, mas já se sabia antes? Tá? Nós não sabíamos, porque a gente atua depois que o caso acontece. Entendeu? Então, isso não significa dizer que a gente não vai colher as informações de alguém que porventura tenha sabido dessas informações anteriormente. Mas tudo isso faz parte do apuratório. Eu acredito, sinceramente, que daqui mais uns dias, 3, 4 dias, a gente já vai ter uma linha, né, bem mais definida de tudo isso que aconteceu, né, fortalecendo ou dispensando esses nomes de seis ou sete que estão sendo ventilados, né? Mas é importante que fique claro que esses seis ou sete, não dá para tecer nenhuma conclusão peremptória acerca deles terem sido efetivamente os reais, idealizadores ou executores dessa ocorrência lá no Compage. Me parece que a maioria são dessa facção e também tem umas pessoas que fazem parte do que eles chamam de minoria, esses estuprados, que não fazem parte nem de uma facção nem de outra, mas compõem também a massa carcerária, isso é verdade. A gente está trabalhando para isso, porque a prioridade do governador do estado foi expresso, ele foi, perdão, ele foi categórico em falar, em afirmar que quer celeridade. O próprio ministro da Justiça também pediu celeridade, o secretário de Segurança e o delegado-geral. Tanto que imediatamente, já no domingo, o delegado-geral me chamou, a gente estava nas ruas por conta dos fugitivos, o delegado-geral já havia determinado que se criasse um grupo de trabalho para fazer essas investigações, ainda na noite de domingo. Na segunda-feira, então, após o nosso descanso, nós começamos a entabular os entendimentos, formamos o grupo de trabalho e desde lá já estamos trabalhando, né? Esperamos concluir antes dos 30 dias. Precisamos concluir antes dos 30 dias para justamente dar uma posição para a sociedade acerca dessa situação e verificar quais as providências que a gente vai tomar em relação a esses possíveis autores e mandantes do crime. Ainda não, ainda não. Como eles estão presos, né, a gente vai primeiro coletar o máximo de informação possível, até para confrontar com essas informações que eles falam. Agora, não seria também, não seria inocente de minha parte achar que eles vão contar o que aconteceu, né? Então, por isso, justamente, é que não há tanta necessidade de ouvi-los nesse momento, mas por óbvio que vamos ouvir todos eles e mais um pouco, vamos ouvir todos os atores envolvidos, os reféns, alguns outros presos, o próprio pessoal do sistema, a Briosa, a Polícia Militar que atuou efetivamente, a gente sabe que tem até policiais que foram atingidos, né, durante a ocorrência, né? Então a gente vai verificar tudo isso, inclusive o depoimento dessas pessoas que porventura serão acusadas.